aqui hoje no Winter Wonderland. Olha lá. O Winter Wonderland é um evento de Natal cheio de atrações, como pistas de patinação no gelo, brinquedos, mercados natalinos e muita decoração temática, criando um clima mágico de inverno. Here we go. Right. Guitars ready. On the 12th days of Christmas. On the first day, a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love gave to me 3 French hens, 2 turtle doves and a partridge in a pear tree. On the 4th day of Christmas, my true love gave to me 4 calling birds, 3 hens. You know what? I think we should do Santa's favourite song first. Oh! Santa's favourite song! Do you think that would... Can you hear that? Where is it coming from? Listen. Hang on a minute. I think it's coming from this way. I'm going to go check in the back. Fingers crossed, everyone. I do hope it's Rudolph. What do you think? Do you reckon? Oh, I really do hope so. Because if he's not back, we're going to lose our chance. Oh, who's that? What are we going to sing along to? Podia ser, né? So are we ready for this one? Ali o Grinch! Olha ali o Grinch! Olha o Grinch, vamos lá abraçar o Grinch. Olha lá o Grinch, filho! Vem. Tira uma foto com ele! Pergunta por onde sai, Gabriel? Por onde sai? Tchau, Benjamin! Olha aqui, Vai! Cuidado aí, hein? Pega bem, isso aqui! Uou! Vamos torrar ali pra ver como é que fica. Então, amor, filma aqui que eu vou tirar foto. Eu nunca torrei uma cena. Nem eu. Eu também não, amor. Pera aí, gente! Eu nunca torrei uma cena. Bota lá, tá torrando e torra rapidão, ó. Cuidado pra não queimar totalmente, senão ficar muito com medo. Ó. Um de cada vez lá, vai lá. Pera aí, filho, olha o menino ali. Eu tenho que tirar o meu casaco aqui. Por quê? Vai, mostra. Eu não sei se eu tô filmando, eu não tô enxergando. Muito bom. Vai. Uau! E agora, pra comer? Tem que
esperar. Tira um pedaço. Que delícia! Sopra. Why do you feel it? Tira. Why? Peel it. Why? I don't know how to peel it too. Tá bom ou tá ruim? Tá. Exit to the left. Please exit to the left. Sabe nem o que é left. Bom. Como é que foi? Depois jogar, acabou o dinheiro. Acabou o dinheiro. Mas foi muito curto. Come on, don't be shy now, don't pass us by, give it a try, it's the big prize game. One stack off the shelf walks away with a prize today. Come on, you're just in time, step this way, come on. Não quer ir embora ainda. Anybody Quer ir embora? anybody can join in A the gente fun. volta, filha. Cadê seu pai? Já saiu aqui? Cadê ele? Ah, tá aqui ainda. Vai lá provar um queijinho? A Gabi não pode. Okay, you got 3 balls in, okay, take your time. One win takes away any one of these ones today. You want to step this way, you're just in time now. Ela comeu? We got 3 left on that one, nearly. Come on, we need some. Cara, muito achou, Gabi, da Wonderland. Amei, eu quero voltar amanhã. Muito legal, ó, gente, ó. Wonderland. Estamos saindo daqui. Ficamos o quê? 1 hora? 1 hora e meia. Foi muito legal. Senti meia hora. Eu tava